Boa tarde, engenheiro Arlindo Oliveira. Boa tarde. É um gosto tê-lo comigo. Sim, senhor. Para nós conversarmos um bocadinho sobre o seu percurso de vida e talvez sobre uma questão que hoje é muito, digamos, que faz parte do pulsar da sociedade, que é a dimensão espiritual e o nosso posicionamento em relação à questão de Deus. Primeiro gostaria que me falasse um bocadinho sobre o seu percurso, para nós ficarmos a conhecer e enquadrar o contexto da nossa conversa. Bem, então boa tarde, Padre Luís Rodrigues, é sempre um prazer estar consigo. Obrigado. Gosto muito de ouvir e ler os seus poemas. Muito obrigado. Eu acho que é uma parte muito importante também do seu saber, da sua muito espiritualidade. Bem. Muito bem. Ora, eu, como sabe, já tenho uma certa idade. Eu nasci a meio do século, ainda durante a guerra. E, portanto, sofro de todos os problemas que a juventude dessa altura sofria. Nasci num ambiente católico, minha mãe era praticante, meu pai menos, talvez devido ao trabalho, mas minha mãe obrigava-nos a ir à missa, era na Capela da Ajuda. Todos os domingos éramos obrigados a levantar mais cedo e íamos à missa. E éramos obrigados à confissão, logo que chegámos a uma determinada idade, 7, 9 anos, 8 anos. Ora, nós acreditávamos que existia Deus, e éramos obrigados a rezar o terço, à roda da cama, lembro-me, joelhos. Portanto, o ambiente era um ambiente católico. Próprio da época e da altura. E tanto eu como os meus amigos, era mais ou menos o mesmo sistema. Alguns amigos eram seminaristas, foram para o seminário. Mais tarde, eles próprios abandonaram o seminário, chegaram à universidade. Mas, como dizia eu, o ambiente era esse, o ambiente católico. Eu fiz as 9 sextas-feiras do mês, nesse tempo, que parece que, segundo, na altura, o seu padre dizia que quem fizesse as 9 sextas-feiras tínhamos o céu garantido. E então ia a pé desde a Ajuda até São Martim, na altura era o Vigário Caldeira, e nós lá fazíamos a nossa confissão. E depois fomos crescendo. Como sabe, eu andei na escola ali na Ajuda, a escola primária da professora Dona Marita. O filho aqui foi o meu professor. Já tinha outra visão do ensino diferente da mãe. Passeava connosco nos fins de semana, havia uma ligação maior. E nas férias grandes eram eternas, quer dizer, eram 3 meses de férias, passávamos a vida na praia com os amigos, era uma vida totalmente liberta, embora vigiado pela parte espiritual, pela Igreja. E sobretudo pela consciência. Pela consciência. Pela consciência. Que me chamava a atenção, mas o ambiente de jovem foi um ambiente livre. Nas férias saíamos de manhã, chegávamos à noite, fazíamos patos quadros na praia. Depois, mais tarde, aparece o liceu, até o 7º ano. Fui sempre mais ou menos bom aluno, tive média 16, no 7º ano, o que me safou, porque eu era de uma família humilde e talvez meu pai nem tivesse possibilidades de fazer com que eu fosse para a universidade. Apanhei a bolsa da Junta Geral, que ainda eram 1.200 escudos por mês, dava para se viver bem em Coimbra, mas achei por bem, ainda cheguei ao técnico na altura. Mas, entretanto, achei que devia ir primeiro para a tropa. Nessa altura, quem chegasse aos 18, 19 anos, 20 anos, tinha como destino a Guerra Serviço Colonial. Militar. Teve na Guerra Colonial? Teve, sim. Eu tive
É verdade que nós fomos mobilizados, podíamos fugir, podíamos abandonar, mas a nossa formação, a nossa educação não se ajustava a isso, abandonar a família. E então fui mobilizado para antes mesmo do curso. Estive em Angola, tive um ano no Norte, tive um ano depois no Sul, no Norte na zona de intervenção, mas como tinha sido os mais classificados em Mafra, fui mobilizado mais tarde. Como fui mobilizado mais tarde... E qual foi a colónia que estava? Em Angola. Em Angola. Foi a zona do Uixo. Cheguei a Luanda sozinho, em rendição individual. O Major Brincalhão até me pôs à escolha a zona que eu quisesse aderir. Disse-me que em Carmona haviam dois madeirenses, ele sabia que era madeirense, havia o João Machado de São Vicente e estava o médico Nóbrega Fernandes, que era psiquiatra daqui da Madeira. Ele disse: olha, você tem lá um herói, que é o João Machado, é uma zona que há uns fogachos, mas pronto, eu escolhi Carmona e fui para o Oeste. Fui para o Oeste, fui rapidamente integrado, porque enfim tinha uns amigos. Lá fizemos uma guerra durante um ano, na zona daquelas serras ali, nas zonas de Mocaba, Pingando. E hoje como é que olha esse tempo? Injusto? Desumano? Como é que era? A minha impressão, um absurdo do país. A minha impressão é que cumpri o meu dever. Quer dizer, isto foi em 65, 64 Mafra, 65 para Angola. Esperávamos que a situação política se resolvesse. Quer dizer, nós sabíamos que a independência era inevitável. E esperávamos que os políticos se sentassem à mesa com os grupos guerrilheiros por forma a resolver a situação. Portanto, até lá, a minha tropa até era toda de cor, era toda de angolana, eram negros, e eu tinha conversas com eles nesse sentido. Dizer, vamos lá fazer isto para o melhor, vocês são do Sul e querem regressar ao Sul, e o Sul da Ilha da Madeira, que vocês não conhecem. E o portanto, uma guerra acordada, digamos guerra assim. Acordada. O João Machado, isto interessa dizer que o João Machado era comandante de um pelotão especial de intervenção, os Fantasmas, que entretanto ele terminaria a comissão de serviço. Como eu era madeirense, o comandante achou por bem me convidar para comandar os Fantasmas. Ora, eu fui para Angola, mas nem fui oferecido, fui para Angola, obrigado, e eu comandar operações especiais. Voluntário também, e neguei-me a ser comandante de um pelotão especial dos Fantasmas. Os Fantasmas foram desmobilizados, deixou de haver pelotão de Fantasmas, e então aproveitei esses soldados, que eram já com experiência, tinham já a grande experiência de combate, e vieram para a minha companhia, e muitos para o meu pelotão. Fiquei a saber um pouco da guerra que o João Machado havia feito, e também lhe curei com isso, porque entretanto o chefe dos Kivitas, que era um povo mais aguerrido lá na Serra do Uixo, foi morreu em combate, e portanto eu cheguei numa altura de maior sossego, maior paz. Também tive sorte nesse aspecto, e tive uma guerra mais ou menos não muito conflituosa, porque ouvíamos os tiros à distância, a minha tropa era de cor, não sei se eles até quando nos viam se aproximavam, se fugiam, e nós também não procurávamos muito pelo inimigo. Acaba a guerra de Angola, acaba a guerra do Norte, vou um ano para o Sul. O Sul foi só descanso, sou desmobilizado, venho para Coimbra. Vamos andar. Exatamente. Andar mais um bocadinho. Vou para Coimbra, porque a vida lá era mais fácil, a integração de estudante era melhor. Eu tinha lá alguns amigos, alguns ex-cenaristas até, a estudar.
E fui. E nessa altura é que termina o seu curso? Em Coimbra, tiro os preparatórios, que ainda não tinha as cadeiras todas. Exato. Faço os preparatórios em Coimbra, e ainda assisto à crise de 69, mas foi em Coimbra que, de facto, eu me formei, sob o ponto de vista humano. Exato. Porque a universidade dá um curso, e pouco mais. Se a pessoa não se integrar no ambiente de cultura da universidade, conversando, indo às tertúlias, falando com toda a gente sobre todos os temas de direito, sobre medicina, e o ambiente na altura era um ambiente rico em... No fundo podemos dizer que a universidade dá a formação específica, mas esta formação holística, cada um é que a tem que procurar e fazer, senão fica pobre, vem da universidade pobre. O que eu fico até desiludido um pouco com os madeirenses. Os madeirenses normalmente vão para Lisboa, chegam à universidade e fecham-se um bocado. Não sei se por isolamento que já levam da Madeira. O espírito do Ilhéu continua, não é? Continua. E isso é mau, porque eu vejo regressarem com um curso e culturalmente pobres. Muito pobres. Não quero dizer que eu ficasse rico com o ambiente fora da universidade. Mas pelo menos teve essa percepção e essa consciência. Mas que foi o mundo que se me abriu e foi. E aí, o padre diz que ia-me falar também sobre Deus. Essa questão é importante também. É que se pôs esse problema, de facto. Se bem que já no liceu, nas aulas de religião e moral... A questão fosse debatida. Já havia sido questionado. Um dos meus colegas argumentou com... Na altura era até o padre Cabral, se não me engano, argumentou, e não foi bem visto por isso, porque não era normal, nós ouvíamos e calávamos. Esse meu colega, já falecido, pôs a questão ao padre Cabral da existência de Deus. Como é que Deus existia se não evitava o mal? Se éramos filhos de Deus e Deus permitia o sofrimento, permitia quase que nos abandonava. Este foi rebatido pelo padre Cabral com base na liberdade do homem, que eu já na altura não me caí bem, não aceitei muito bem, mas também não tínhamos argumentos para rebater o padre. Na universidade o problema coloca-se outra vez. Por variadas razões, porque reuníamos muito com ex-seminaristas que estavam a estudar, tínhamos dois amigos que eram padres também a se doutorarem na universidade e que reuniam muito connosco e que questionávamos novamente a existência de Deus, até porque também entrava a sua representação na Terra, que era o Vaticano, o Papa, e a hierarquia da Igreja. E havia muitos elementos a correr entre nós, escritos, sobre os investimentos que a própria Igreja fazia no campo material. Quer dizer, parece à primeira vista que a Igreja é desapegada do bem material, mas ao fim e ao cabo chegámos à conclusão que a própria Igreja, o Vaticano, investia naquilo que dava mais lucro. E aquilo que dava mais lucro eram fábricas de material de guerra, fábricas de anticoncepcionais, que nós ficamos espantados, ficamos esterrecidos. Um escândalo, no fundo. Escandalizados. E isso afastou-nos ainda mais da Igreja e do próprio Deus. Quer dizer, e o problema da liberdade, aí mete-se o problema da liberdade. É a liberdade que o padre Cabral já havia falado no liceu. Mas acha que a liberdade fica coarquetada se eventualmente uma pessoa é crente? Até poderá não ficar. Depende do grau de cultura de cada um. Mas em relação ao ambiente que se vivia na altura, da opressão, que estava irmandada com a Igreja. Na altura, o cordeiro Sergeira. Eram até colegas, tinham sido colegas, Salazar e Sergeira. No entanto,
era o Salazar que impunha respeito à Igreja, não era a Igreja que impunha respeito ao Salazar, infelizmente. Infelizmente. Embora esse assunto seja reincidente em muitos regimes, que também vieram a partir daí. E isso levou-nos outra vez a discutir o problema da liberdade, porque nós sabíamos e queríamos e lutávamos pela liberdade. Mas a liberdade, ao fim e ao cabo, do próprio homem, do ser humano, e não é só do ser humano, dos próprios animais, é uma liberdade condicionada. Quer dizer, liberdade absoluta não temos. E aqui passou o problema do livre-arbítrio. E interrogávamos, mas há de facto livre-arbítrio? Nós temos a possibilidade de escolher aquilo que queremos? Isto faz-me lembrar uma conversa entre o pai e o filho, em que se referem às palavras de Einstein na altura, em que ele dizia que Deus não joga os dados, que nem é malicioso. Como sabe, Einstein não era religioso, no entanto, tinha respeito pela religião, pela divindade, e pela que eles acreditavam, enfim, que são muitos. Claro. Até julgo que é a maioria, no entanto. Resta saber se é possível viver sem acreditar, nem que seja em nada. Sim, o que verifico é que nós descobrimos ali no ambiente estudantil de que, porque era muito questionado, era muito discutido, o problema da liberdade e o problema do livre-arbítrio. Porque como é que tínhamos liberdade? Era um pouco. A Igreja, aliás, isto começa com Platão e Aristóteles, que entendiam que o homem era livre de fazer o que queria, de expor, não havia obstáculos. Mas embora Aristóteles tenha a questão da ética e do belo, e Platão vai ligar essa dimensão da ética com o bom, e conjugar as duas coisas, ética do belo, a ética do belo e a ética do bom, até que ponto é que isto não é a presença de Deus? Ou que não são sinais de Deus? Na altura não havia grandes hipóteses de... Eu compreendo a necessidade do homem, ainda hoje, apesar do desenvolvimento grande que há no campo tecnológico, ainda hoje há necessidade de procurar algo superior a nós, e que, ao fim e ao cabo, determina um pouco o mundo e o universo. Mas nesta altura, o problema se põe, nessa altura é muito mais compreensível. E de tal forma, que o conflito entre a liberdade que se põe ao homem e o próprio sistema religioso que, entretanto, se vive, é grande, porque essa liberdade que é estendida ao ser humano, obriga o homem a pensar, obriga o homem a inovar. E essa inovação... E aguça a criatividade do humano. Exato. E esta inovação... Para ir mais longe. Exatamente. E esta inovação é contra, um pouco contra, a verdade estabelecida pela Igreja. Porque, para adiantar-vos um pouco, a Igreja aceitava que o Sol... que a Terra, sim, era o centro do universo e que o Sol girava à volta da Terra. Hoje não acredita nisso. Hoje não consegue isso. E sabemos o que... Bem, a não ser que algumas cabeças... O que aconteceu com o Galileu, com o Jordano... Jordano Bruno. Exatamente. Mas isso aconteceu... Quer dizer, a liberdade há o reverso da medalha. Ao reverso, a face tem duas moedas. Tem duas faces. A moeda tem duas faces, digo eu. E então verifica-se que a liberdade está a tornar-se oposta àquilo que a própria Igreja
vem proclamando. E penso que até um pouco, isto acontece um pouco, atribuindo a liberdade ao homem, está-se a responsabilizar um pedaço da divindade. E a jogada aqui está até bem orquestrada, quer dizer, desresponsabilizando a divindade, Deus existe acima de nós, nós somos livres de fazer o que queremos, portanto, se fazemos o bem ou o mal, se há desgraças, se há tribos de terra, se matam milhões, há fome ou na guerra, a culpa é do homem. E assim a divindade está livre e a igreja ficava satisfeita com esta situação. Mas a verdade é que, entretanto, aparece já, para adiantar-vos um pouco, a 1600 e tal, aparece o grande Newton, que estuda o movimento dos corpos. E descobre a lei universal da gravidade, que entretanto também na época foi uma grande invenção. O determinismo começa a ganhar força, já ao fim e ao cabo começa-se a pensar que as coisas estão que acontecem já estão determinadas antecipadamente. O Newton estuda o movimento dos corpos e sabe que, lançando um corpo a uma determinada velocidade, sabe onde é que ele vai parar. Sabe, até descobre antecipadamente, ele sabe que se disparar um objeto qualquer a uma determinada velocidade é capaz de ultrapassar a atmosfera e dar a volta à Terra. Portanto, o primeiro satélite um pouco artificial é quase que inventado pelo Newton. Portanto, a história e a própria humanidade sofrem aqui um abalo muito grande até na sua maneira de pensar. Porque se nós soubermos a velocidade de um corpo, onde ele se encontra, onde ele vai bater e onde vai passar, então o futuro é conhecido. Mas não se pode, eventualmente, isto é um... Sim. Digamos, façamos de conta que eu estou a fazer aqui o papel da doutrina oficial. E a Igreja não pode, eventualmente, encaixar Deus nesses avanços todos, no sentido em que ele pode ser a inspiração para o homem, de acordo com a liberdade que ele concebe, de atingir esses avanços e ter esta criatividade para progredir desta forma tão, tão interessante. Eu penso que sim, penso que há sempre essa possibilidade, mas, no entanto, a ciência avança. O problema é que, com base, como se falava ainda há pouco, na liberdade, a ciência sofreu muitos dissabores relativamente à posição da Igreja, porque isso houve uma fricção muito grande. Eu penso que Deus, mesmo admitindo que Deus existe, não direi o Deus da Igreja, porque, no meu entender, o Deus da Igreja é um Deus um pouco artificial. Desta Igreja e das outras igrejas todas, quer dizer, já o Bertrand Russell, que foi um dos grandes filósofos que me influenciou, um racionalista, matemático, filósofo, que dizia que, em relação a... O que é que eu ia dizer? Estávamos a falar... Em relação à questão de Deus. O Deus da Igreja e o Deus, no sentido da aceção da palavra, que é uma ideia muito mais lata, que não tem nada a ver nem com o Deus... não tem nada a ver com os deuses das confissões religiosas. Exatamente. Quer dizer, mas o Bertrand Russell, ele punha o problema... na discussão com o padre Compleston, Frederico Compleston, se não me engano, foi um dos livros que eu li e que debrucei-me bastante,
em que ele, os dois tiveram uma relação engraçada numa discussão, e depois chegou ao fim, que isso é que interessa, vem ao cabo, e pergunta ao patrão Russell, ao padre Complesto, mas afinal, quem foi que fez Deus? E o padre Complesto responde, deixa-me assistir. E o patrão Russell disse, mas então, porque que eu não direi, porque que eu vou inventar Deus, se eu posso dizer que o universo sempre existiu? Quer dizer, e ficaram os dois. Não há conclusão. E ficaram os dois na mesma. Eu penso que... Agora interessa-me, e hoje, como é que é o seu pensamento relativamente a esta questão espiritual? Como é que tem resolvido essa questão? Hoje o problema de Deus não me... Eu sou agnóstico. Fiquei agnóstico, não é? E eu não posso dizer eu sou agnóstico, eu não sei se sou agnóstico, eu penso que sou agnóstico, porque, como diz o cientista, o filósofo, eu só sei que nada sei. E quanto mais eu penso que aprendo, quanto mais, mais confuso ainda fico, ainda o campo, o leque da ignorância é cada vez maior. Porque isto não é conversa de circunstância, é o que eu sinto realmente. Mas a relação, o que eu penso hoje acerca de Deus, Deus é um problema relativamente à minha pessoa, é um problema resolvido. Uhum. Quer dizer, eu respeito os que acreditam, no entanto, tenho a impressão, já o patrão Russell também tinha, que as religiões fizeram mais mal do que bem, apesar de fazerem também algum bem. Mas se pusermos nos pratos de uma balança o bem e o mal que as religiões fizeram, chega-se à conclusão, é histórico. Não foi. O mal pesa mais. O mal pesa mais. O que não quer dizer... A pergunta final que eu ia lhe fazer, que é... O que é que acha da Igreja Católica? O que é que a Igreja hoje podia dizer ao mundo? Bem, o Papa atual... Francisco. O Papa Francisco já tem dito muita coisa importante e as próprias encíclicas que ele tem... Gosta do Papa Francisco? Gosto do Papa Francisco. É um ser humano extraordinário. E por vezes até parece que ele está sozinho na própria Igreja. Não sei se vai vencer. Era bom que vencesse. Se vencesse, a Igreja ganharia outra dimensão e outra posição no mundo. Mas precisa de estar do lado dos mais desfavorecidos. Raramente esteve do lado dos mais favorecidos. Mas aqui não falamos ainda no problema. Deus está ligado, desde a Igreja Católica, está ligado ao Jesus. Então aí já passamos para outra dimensão de Deus, que é o Deus cristão. Exatamente. Que é uma ideia também curiosa e interessante. Exatamente. E esse problema também se me pôs na altura em que era universitário. Nessa altura eu comprei um livro de um autor francês, do Guy Faux, que era A Fábula de Jesus Cristo, não sei se já leu. Eu tenho ali no quarto, por acaso. Engraçado. Esse livro, leio, mas como eu sabia muito pouco, ainda continuo a saber, da Bíblia e do Antigo e Novo Testamento, dei-o a ler a amigos seminaristas. Ora, os amigos seminaristas ficaram encantados com o livro, porque dizem que as referências que faz no livro são referências verdadeiras, que correspondem à realidade. Disseram que o livro era um livro sério. Uhum. E aí também o Guy Faux demonstra, com toda a seriedade, com todos os elementos, que há dúvidas acerca da existência do próprio Jesus. Porque, havendo uma das peças fundamentais que ele refere, um historiador judeu, o Flávio Josefo, que viveu na época de Cristo, e ele refere vários
vários messias que apareceram na altura, entre aspas, e que foram até crucificados. Refere o nome deles todos. E não refere nunca o nome de Jesus. Este Jesus. O Jesus que nós temos hoje. Exatamente. Faz parte o Jesus da... que faz parte da, do cristianismo. Do cristianismo e da própria Igreja Católica, ainda com mais força, se calhar. Hoje, a gente hoje não pode, depois do século XVI, por causa da Reforma e da Reforma Protestante, não se pode conceber que há um Deus propriamente da Igreja Católica. Sim. Há uma doutrina acerca de Deus da Igreja Católica, mas o Deus é o cristão, e é esse o Deus de Jesus Cristo. E esse é que nos interessa. E pronto, para sermos honestos também neste ponto de vista da concepção de Deus. Há aqui nesta nossa conversa muitos assuntos que nos passam, a gente salta de um lado para o outro, sim, e eu salto de um lado para o outro sem querer. Eu também, com umas cerejas. Isto é um pouco mais cerejas, mas é verdade, é que esse livro também teve grande influência, porque chega-se à conclusão que o Jesus... Que nos impingiram em criança e já na adolescência, foi um pouco como um Pai Natal, quer dizer, esvoaçou-se, diluiu-se, e nós acabamos por nos sentir uma grande necessidade deste Deus que nos foi vendido, porque o homem precisa da tal dimensão espiritual, penso eu. Tanto é que agora que eu tenho mais tempo, por exemplo, tenho debruçado muito sobre esses assuntos, também sobre a ciência, e não vejo, há muita gente que diz que a ciência que nos afasta um pouco da religião e de Deus. Eu não vejo bem assim. Eu vejo a filosofia aproximar-se cada vez mais da ciência. E agora com estas novas descobertas no campo da teoria quântica, quer dizer, o homem está a descobrir o universo, o macrocosmos, que já começou a ser descoberto por Newton, mas agora, e aí há grandes pensadores, Leibniz, como Pierre Chardin também, um grande teólogo. Exatamente. Agora mais para o fim do século XX, a teoria quântica desenvolve-se muito e começa-se a conhecer o microcosmos ao nível da nanobiologia. Exatamente, na nanobiologia e da nanopartícula, afinal, é isso que eu queria dizer. Exato. E verifica-se que aquilo que nós aprendíamos no liceu, a diferença entre a filosofia e a ciência, até tínhamos uma mnemónica para podermos decorar as diferenças, que a ciência era objetiva, era certa, era útil, enfim. Mas hoje... Enquanto que outros campos eram mais subjetivos. Exato. Quer dizer, separava-se as águas. A ciência da filosofia. E hoje eu vejo... Hoje há uma procura. Hoje, exatamente. Uma aproximação. Eu vejo uma aproximação. E curiosamente em relação até à teologia. Eu noto isso da filosofia em relação à teologia. Uma coisa engraçada. Nós, para definirmos a matéria, a parte material da parte espiritual, falamos em transcendência. O material é a matéria em si. E o que não é material é transcendente. E eu verifico que, ao nível da teoria quântica, ao nível das nanopartículas, as partículas vão-se dividindo cada vez mais, e parece que depois se evaporam, se transformam. A teoria das cordas está muito em voga agora na teoria quântica. É um bocado isso. Quer dizer, as nanopartículas... E quando fala de nanopartículas, é da dimensão do Planck, da constante Planck, que segundo o Planck era a mais pequeninha unidade de matéria. Como sabe,
já no tempo do Leucipo, se não me engano, era o Leucipo Demócrito, já se falava na teoria atómica, em que enfim, a parte mais pequena da matéria era o átomo. Afinal de contas, ainda agora no fim do século, no século XX, e no fim do século XX verifica-se que o átomo ainda se desdobra em milhares e milhares de partículas e em milhares de vezes mais pequeninhas que o próprio milímetro, por exemplo. Para terminar, e hoje, como é que está, como é que alimenta a sua dimensão espiritual? Olha, através da leitura, de estudos? Eu acho que vou lendo, vou vivendo em família, ao fim e ao cabo, com os meus netos. Vou-lhes ensinando um pouco o que... Vou-lhe dando oportunidades que eu não tive. Aconselhando-os. Abrir horizontes. Porque há uma dimensão da Igreja, da influência da Igreja, que nos foi muito importante, que é a parte do ensinamento de diferença entre o bem e o mal. Ao fim e ao cabo, que eu saiba, a Igreja nunca mandou fazer mal a ninguém, claro. nem nunca nos aconselhou mal. Claro. Quer dizer, a própria dimensão, a própria maneira de estar na sociedade, a Igreja sempre teve alguma influência em nós, na nossa maneira de ser. No fundo, era aquilo que eu queria dizer, tanto de Aristóteles como de Newton, de como Platão, de que a liberdade pode-se conjugar, e aí, se eventualmente quiserem meter a questão de Deus, a ética do bem, e o belo, aliás, a ética do belo e o belo do bom. Sim, sim, sim. Portanto, o ser belo, o lutar pela beleza, por uma estética que nos salve, e aí mete-se a questão da bondade. E tudo isso faz parte do viver, da existência. O estar com os outros. Eu ainda volto e na construção do mundo. Ainda voltando à conversa, eu vejo como é que tenho esse problema resolvido. Eu, ao fim e ao cabo, eu sou agnóstico, mas eu acredito de que há algo que domina o universo. Há um Deus cósmico, ao fim e ao cabo, que não é uma pessoa e que não tem um sentido moral acerca de nós. Não olha, esse Deus cósmico que eu considero, não nos olha vendo pecados em nós e vendo o bem ou o mal. Mas no fundo vendo o que nós somos. Exatamente. A existência. O que nós somos, somos matéria, é verdade, mas temos sentimentos, temos consciência e temos a razão. E a razão e o tal livre-arbítrio, no fundo, é a nossa capacidade criativa e autonomia para vivermos a liberdade e sim, o livre-arbítrio condicionado. O livre-arbítrio, nós, ao fim e ao cabo, só sai do meu cérebro aquilo que entrou. Quer dizer, se eu não tiver acesso à informação e à, claro, à ciência, à cultura, eu não tenho o livre-arbítrio. Quer dizer, eu não posso. Eu agora estou aqui a falar consigo, não posso estar no outro lado ao mesmo tempo. Claro. Quer dizer, no entanto, eu acho que nós temos capacidade, alguma liberdade, dentro dos condicionalismos em que nós vivemos. Eu acredito que o homem vencerá os problemas com que se debate hoje. A própria Igreja ou se adaptará ao homem, dispensará a Igreja. E acredito ainda de que o homem deixará, até por força das circunstâncias, o seu poiso natural, que é a Terra, à procura de outros planetas.
que aliás estão a ser descobertos, sim, até com muita com possibilidades de se poder habitar semelhante ao planeta Terra. E andamos todos nisto, à procura da verdade e à procura do que há de vir, que há de ser bom, sempre desconhecido, mas que devemos fazer o possível por saber e dar o melhor de nós. Dar o melhor que podemos. Muito obrigado. Foi uma conversa muito interessante. Falamos mais meia hora, não é?